Eu sempre disse lá no discurso, nunca acusei o seu filho que era fantasma. Pô, não. Eu sempre disse lá no discurso, nunca acusei o seu filho que era fantasma. Pô, não. Em virtude de eu ter apontado aqui que doutora Leonor, que o filho de Sali, que Jerônimo Melo fazem parte dessas pessoas que recebem dinheiro sem trabalhar lá na Assembleia. Eu sempre disse lá no discurso, nunca acusei o seu filho que era fantasma. Pô, não. Eu sempre disse lá no discurso, nunca acusei o seu filho que era fantasma. Pô, não. Aí mente.